qual a forma correta de falar ou escrever? É paguei o rapaz ou paguei ao rapaz? Anote essa dica que ela é valiosa. Temos a regra dos quatro P's. Pagar, perdoar, pede preposição se se referir a pessoas. Portanto, os verbos pagar, perdoar, irá pedir preposição se estiver se referindo a pessoas. Observe alguns exemplos. Paguei o boleto ou paguei ao boleto? Neste caso, o boleto é uma coisa, é um objeto. Então, não é uma pessoa. Então, não pede preposição. Então, é paguei o boleto. Agora, paguei um homem ou paguei ao homem? Neste caso, como o homem é uma pessoa, pede preposição. Então, eu paguei ao homem. O a é a preposição e o ao é o artigo definido. Oh, portanto, paguei ao homem. Paguei à secretária sem crase ou com crase? Como ou sem preposição? Bem, secretária é uma pessoa. Então, neste caso, tem que haver a preposição. Logo, a secretária é o artigo definido. Logo, a fusão da preposição com o artigo definido, o a seria craseado. Portanto, paguei à secretária. Perdoei a dívida com ou sem crase? Neste caso, a dívida, ela só é uma coisa, não é uma pessoa. Então, perdoei a dívida sem crase, porque não tem a preposição. Perdoei o aluno ou perdoei ao aluno? Neste caso, o aluno é uma pessoa. Portanto, tem que ter a preposição a, juntamente com o artigo definido o. Perdoei ao aluno. Interessante, né? Portanto, é paguei o rapaz ou paguei ao rapaz? Como o verbo pagar? Conforme essa regra, pede preposição se for pessoa e rapaz uma pessoa. Então, neste caso, é paguei ao rapaz.